Fala meus amores, como é que vocês estão, minhas criaturas maravilhosas? Vídeo de hoje, Carol, quanto rende mil reais investidos em fundos imobiliários? Muitos de vocês me perguntam, eu trouxe aqui alguns fundos, inclusive, que vocês falam bastante, e essa conta, meu amor, para ficar claro na sua mente, tá legal? E os fundos imobiliários, que são os queridinhos de muitos investidores, para fazer renda passiva, para ter aluguéis isentos de R caindo todos os meses no bolso, então é algo que interessa muito. E agora a gente vai falar quanto rende mil reais em fundos imobiliários durante esse vídeo. A gente trouxe um estudo completo, tá legal, meu amor? Agora, se você gosta de mim, gosta do canal, se você começou a investir por aqui, continua acompanhando, primeiro de tudo, parabéns, muito orgulho de você. E já dá o seu like, meu amor, é de graça, já senta o dedo no like, ajuda a gente a fortalecer esse canal, a passar mais esse conteúdo, mais esse vídeo. Compartilha com seus amigos que querem aprender também a investir. E lembra, se inscreve aqui no canal, caia aqui de balão, já se inscreve no canal e também ativa o sininho. Por quê? Para que você acompanhe os novos vídeos que vão chegando. Tá legal? Então, like, se inscreve no canal e ativa o sininho e compartilha com a galera também. Tá legal? Vamos falar aqui. Eu trouxe alguns fundos imobiliários que vocês, inclusive, têm e me perguntam muito, eu trouxe uma seleção. Então. O primeiro fundo que eu trouxe aqui é o MXRF11, que é um fundo que tem um maior número de cotistas, é um fundo do tipo papel e é um fundo que tem uma cota que sempre está girando ali, né, agora girando em 10 reais, né? por ali, e é uma cota barata e muitos investidores conseguem investir. Vamos falar alguns dados importantes? Coloca para mim na tela, Rei. O que, que a gente vê? Olha lá, é um fundo híbrido, né, com valor patrimonial acima de 2,5 bilhões, hoje cotado a R$ 10,67, pagou dividendinho de ali nos últimos 12 meses, um dividendo bom, 12,37%. O PVP está acima de um, mostrando que a cota está um pouquinho mais cara por esse indicador, em 1,07%. Tem uma baita liquidez, que é importantíssimo. Né? É negociável, tem 10,30 milhões e vem valorizando 20,48. Por cento, vamos falar alguns dados. Olha lá, é um fundo híbrido, tem uma taxa de administração de 0,90% ao ano, tem bastante cotista, 908.244, a gestão muito boa do tipo ativa e tá ali um último rendimento pago, 0,12. E continuando, a gente vê o que esse gráfico de dividendos que é muito interessante para saber. Cinco anos a gente tem um dividendo médio, olha lá, pagou 9,91% e o atual tá em 12,37%, ou seja, paga dividendos, a gente vê nessa linha do gráfico que é um, um fundo que paga com constância, né, paga sempre, remunera aí sempre os cotistas e volta para cá, agora a gente vai falar quanto rende, que é uma conta que muitos de vocês querem saber, então... Rê, hey, coloca para mim na tela essa conta. O que, que a gente vê? Vamos juntos aqui. Olha lá. A média de 5 anos, 9,91%. Certo? Então, R$ 1.000 vezes 9,91%. Anual dá R$ 99,10. E mensal, 99,10 dividido por 12, ao é final, um ano, 12 meses, o que dá aí 8,26. Carol, quero saber com 10 10.000 nós trouxemos. tá aí. 10.000 vezes 9,91% dá R$ 991 anual, para você receber. E mensal, dividimos isso por 12, dá R$ 82,58 por mês. Carol, R$ 100.000, temos aí também a conta, quanto rende? R$ 100.000 vezes 9,91%, dá R$ 9.910, anual, que já é uma bela grana, ajuda e muito. E aí, por mês. A gente faz esse valor dividido por 12, dá oitocentos e reais e centavos. Volta para mim, eu quero saber o seguinte: você investe no mxrf 11? Veja uma cota dez reais e sete, ou seja, dá para investir com pouca grana, tá legal? E comenta aqui embaixo comigo. Você aí investe no MX RF 11? Vamos saber. Agora vamos para o nosso próximo fundo. Que é um fundo muito comentado, que é o Iridium. tá aí, é o IRDM11, também é um fundo do tipo papel. Tá legal? Vamos dar uma olhadinha aqui, repõe para mim na tela. A gente vê pelo investidor 10, olha lá, né? A cota hoje, R$ centavos, Pagou dividend yield nos últimos 12 meses, sim, 13,03%. Lembrando que esse valor é isento de IR no ano. PVP 0,92. Está barata a cota aí com quase 10% de desconto. Liquidez diária, quanto que é negociável? Comprou o fundo, a cota é negociável? 4,80 milhões, para mim acima de um milhão negociável. E teve uma queda na valorização de 7,86%, volta para mim. Pessoal, eu tenho IRDM 11. Por que que caiu? Os fundos do tipo papel estão atrelados ou ao IPCA, que é a, inflação, a taxa de inflação. O CDI, tá legal? De um modo geral, que é também uma taxa ali que anda abaixo da Selic. Como nós tivemos um corte da taxa Selic e o IPCA caindo a inflação, esses fundos de papel atrelados a essas taxas tiveram uma desvalorização. Fora isso, a gente viu outros fundos que apanharam muito, que é o caso do Devon's, por exemplo, que tiveram inadimplência de pagamento. Os CRIS, que são dívidas imobiliárias. Ficaram ali com inadimplência. Então a gente viu isso nos fundos de papéis. Agora o Iridium é muito conhecido, é um fundo que tem uma baita de uma liquidez, mais de um milhão, ou seja, você compra e é negociável, tem gente para comprar, porque a gente quer comprar algo que tem alguém para. Quando a gente vender, tem alguém para comprar. Né? Então isso é muito importante de ver. E está com PVP abaixo de um. Quando a gente vê que está abaixo de um, significa que o preço da cota, perante o valor do patrimônio, está barato. Então está com desconto. Agora, vamos falar alguns dados importantes também? Coloca na tela, Rio. Olha que interessante a gente ver a cotação nos últimos cinco anos do ERDM11. A gente vê em 2020 apanhou, todos os fundos apanharam com a pandemia, depois volta com pico, sobe a taxa de juros, favorece os fundos de papel e cai agora ainda descontado, a gente vê aqui no, no, na ponta do gráfico, ainda está barata a cota. Esse fundo tem uma taxa de 0,17% ao ano, Pagou um último rendimento de 0,81, tem ali um valor grande de patrimônio, 3,26 bilhões, gestão ativa e está ali, fundo do tipo papel, tá legal? Descendo um pouquinho, a gente quer saber os dividendos. Nos últimos cinco anos, veja, a média 11,42%, e o atual 13,03%, a gente vê também, sempre remunerando os cotistas, um bom dividendo aí nos últimos cinco anos. E, volta para cá, a gente quer saber o quanto rende. Tem R$ 1.000, tenho 10.000 investir em Eridium, o quanto dá? Põe essa tabela, põe essa conta para gente. Olha só. Pegando a média dos últimos 5 anos, 11,42%. Se você tivesse R$ 1.000 vezes 11,42%, anual você receberia 114,20. Se você dividir por 12, vem o um mensal 9,52 mensal.

Volta para cá e você aí investe no Iridium, no IRDM11? Comenta aqui embaixo comigo. Tá legal, meu amor? Agora nós temos mais dois fundos. Porém, eu vou deixar um relatório gratuito para você. Tá aqui. Três melhores fundos imobiliários para investir em 2023. Quais serão? Tem tudo completo. É um relatório gratuito. Tá aqui no vídeo. Clica na descrição e vai ver os três melhores fundos imobiliários para 2023. Agora vamos para o terceiro fundo imobiliário, que é o Mol 11, tá legal? É um fundo que investe somente no setor shopping. Vamos falar os dados. Olha lá pelo Investidor 10. A cota hoje 119,69, pagou dividendo yield aí nos últimos 12 meses 7,90. PVP ainda mostrando que tá barato ainda em 0,99. Pouco. Um pouquinho abaixo de um, tem uma liquidez boa acima de um milhão, 3,50 milhões, e vem valorizando. Tá barato e vem valorizando, subindo 20,44%. Esse fundo tem mais de um bilhão de valor patrimonial. E aí a gente vê algumas informações, como eu falei: segmento só shopping, taxa de administração 0,5% ao ano, pagou último rendimento, sim, de 0,80%, e a gestão ativa. Vamos dar uma olhada a vacância. 5% de imóvel vago para mim tranquilo, uma vacância super aceitável. Volta para cá, isso é importante saber. Vacância em 5% significa 5% de todos os shoppings aí do fundo vago. Quanto maior a vacância, pior. Se tiver lá 50% de vacância, significa que 50% está ocupado, 50% não está ocupado, tá legal? É importante saber disso, é um ponto muito fundamental para avaliar Agora, vamos falar dos dividendos? Coloca para mim, é recorrente, paga? Coloca para mim na tela. Olha lá, a gente vê aqui 2020, apanhou. Os shoppings né, tiveram a pandemia. Infelizmente, ficaram para baixo. Olha o dividendio de atual, 7,9%. E o médio em 5 anos, 6,62%. Para mim, paga. Sim. Teve uma falha ali, né? um problema em 2020, infelizmente, da pandemia, mas depois já voltou e tá pagando. E aí, lista de imóveis. Tem que ser bem diversificado, importante. Veja que está aí nas capitais, é multimóvel. A gente vê três ativos no Rio, dois em São Paulo, um em Pernambuco, um Alagoas e um na Bahia. E tem aí os inquilinos, olha lá: né? Shopping Tabuão, Shopping Tacaruna, tem o Suzano Shopping, a gente vê o Maceió Shopping. Então, são bons inquilinos e bem diversificado. Agora, vamos falar o quanto rende o MO11. Veja aí.

Temos aí o anual 6620, e aí queremos saber o mensal dividir por 12 dá 551,67%. E agora vamos para o nosso último fundo imobiliário, que é grande. Tem muito iniciante que tem na carteira é o KNR11, a gestão do grupo Kinea, grupo excelente, grupo grande. Vamos falar um pouquinho dos dados? Coloca na tela para mim, Renanzinho. Olha só o que a gente vê. Cotação aí a gente vê pelo investidor 10 hoje, 157,96%, pagou dividend yield, 7,47%, PVP ainda mostrando desconto em 0,99%, liquidez diária, 4,80 milhões, excelente. E teve valorização também. Está barato e valorizou 16,49% nos últimos 12 meses. Vamos dar uma olhadinha nos dados importantes, remantém para mim: 1,25% de taxa de administração. Veja, pagou o último rendimento, 0,95%. É um segmento que tá aí, é híbrido, é do tipo tijolo também, investe em imóveis propriamente físicos e a gestão é ativa, que é positiva. tá Vacância, 3,01%. Nessa próxima tela, a gente consegue ver o dividendo de hoje atual. Olha lá, 7,47%. E o médio em cinco anos, 5,99%. E veja, ele sempre paga dividendos recorrentes. Tem uma linha aí no gráfico, uma linha que mostra recorrência. E, por último, lista de imóveis. A gente quer saber, são imóveis bons? Olha lá, tem 14 ativos em São Paulo, que é uma região muito importante para a economia, quatro no Rio de Janeiro e dois em Minas Gerais. Volta para mim, muito iniciante tem o KNR11. Carol, mas ele não paga um excelente dividendo como outros fundos, né? Mas é um fundo resiliente, é um fundo que tem bons ativos em capitais grandes, 14 em São Paulo. E é um fundo da gestão excelente, que é o Grupo Qinea. E isso é muito importante. Quanto rende? Vamos dar uma olhada? Olha lá. KNR11, a média de cinco anos, 5 anos, 5,99%. A gente faz 1.000 vezes 5,99%. Por dá 59,90% anual. E dividindo por 12, vem o mensal, 4,99%. 10.000, a gente faz 10.000 vezes 5,99%. Daí anual, 599. E se dividir por 12, vem o mensal, 49,92. 100 mil, a gente vê aí, 100 mil vezes 5,99% dá 5.990 anual, dividido por 12, a gente tem o mensal, 499,17 centavos. Volta pra cá. Então é isso, meus amores. Vocês que me perguntam quanto rende nos fundos imobiliários, daí a gente trouxe um vídeo completaço, tá certo? Eu sempre falo, quem investe o futuro agradece, meu amor. E vou Brasil, nós vamos voar e muito. Um beijo de luz e eu te vejo no próximo vídeo.